eu te aviso. Tô no caminho aqui. Tá bom. Falou. Obrigado. Obrigado eu. Falou. Cara, isso porque o Zé é meu chefe, né? Pensa. O chefe vai esperar. É, sou o Zé mesmo. Construiu, né, Tony? Tu fez o SUS virar Einstein, pô. Verdade. Cara, mas você sabe que eu e o Zé, a gente tem uma troca muito legal, assim. Ele, no que ele precisa, eu ajudo. Não interessa o que esteja acontecendo. Ah, caiu o mundo. Porque eu não opero com ele só nos lugares chiques. Eu opero nas pirameiras, né? É. E o Zé... Cara, o Zé tem uma coisa bonita de médico, que é o seguinte. Ele tem um nível de consultório particular de cirurgia. Então, uma cirurgia dele particular, cara, o honorário é 30 mil, 40 mil. Só que assim, ele nunca deixa de operar um paciente. Então, tem paciente que às vezes não tem condição, que, né, o convênio, né, ele libera um valor muito menor, o hospital que não é o hospital que ele está acostumado, cara, não tem problema. Ele falou, não, ele não deixa de tratar as pessoas, cara. Ele dá um jeito, mas ele não deixa de tratar as pessoas. E assim, ele tem outros assistentes além de mim, né? Só que os caras, né, ele também entende que ele tem que pagar esses caras, mas quando não tem, né, um pro labore pra pagar os caras, o que que ele faz? Ele me chama. Ô, você topa? Eu falo, lógico, vamos. Esse peitoral é de quem hoje? Esse peitoral, eu acho que é um paciente que eu atendi uma época por causa de desempenho, mas aí ele machucou e ele, por coincidência, foi parar no Zé Carlos. Aí o Zé falou, tem um menino que tem paciente aqui pra nós operar. Eu falei, vamos. Por isso que eu te falo essas coisas de... É deixar ninguém na mão, é foda. É medicina por propósito, não é por profissão, né? É o propósito. E não é essa história de garganta, tipo, ah, medicina por amor. Cara, medicina não é sacerdócio, na verdade, é só uma bobagem. Medicina é uma profissão. E você é profissional. Isso quer dizer que se você não tiver ganho de dinheiro naquilo que você faz, você morre de fome. Você é despejado da sua casa, você não paga o colégio dos seus filhos. É simples, né? Uhum.
chave pra mim. Preciso ter pra minha equipe, por favor. E aí? Jorgito. E aí, meu? Chefe. Tudo bem? Os caras perguntam. Tá bom? Beleza aí. A gente veio mostrar pros nortes, tipo, como é que funciona. Coisas erradas do Grey Anatomy. É, o Grey Anatomy não é aquela coisa que mostra na TV. O que você aprendeu de errado no Grey Anatomy? Como funciona de verdade o centro cirúrgico? Exato. Seu Jorge é o campeão da anestesia. Vou falar que o cunhado dele quase desmaiou durante um procedimento. Isso. De PRP. Pena que ninguém filmou, né? Pena que não filmaram, porque se fosse pro ar ia ser engraçado. Jorginho aqui é minha anestesia quando eu sou operado. É isso aí, é isso aí. Aí, é o que a gente vai fazer com o menino também. No outro curso lá que vai ter, o menino que lá do... também vai fazer sendo bottom atrás. Isso vai ser legal. Vem cá. Tá. A gente vai fazer pra vocês um vídeo das coisas que vocês aprendem errado no Grey's Anatomy. Tá? Primeira coisa. Nada daquilo acontece. Assistente não discute com o chefe. Vou te dar um exemplo. Chefe, o que você acha de... Você não tem que dar opinião. Tô brincando. Na verdade, a gente pede opinião, mas assim, não tem essa discussão toda. Existe uma certa hierarquia, mesmo porque tem toda a experiência por trás. O Paulo é um cara experiente, um cara que já tá aí há tempo com a gente, então ele já viu tudo quanto é tipo, por exemplo, hoje, de peitoral, estabilidade. Então ele é uma pessoa que você pede a opinião, mas o médico, quando está começando a carreira, ele tem muita teoria, mas às vezes tem pouca prática. Então a gente precisa respeitar um pouco que o conhecimento dos mais velhos, nesse caso, faz uma diferença. Então, se você é aluno de medicina, você tem aquela... Bom, se você estudar merda nenhuma, você não vai saber nada, né? Sim. Mas se você estudar um pouquinho, você vai achar que você está sabendo pra caramba. Calma. Olha, porque na verdade você não está entendendo o tamanho do problema que você está lidando. Exato, porque você vai ver várias coisas diferentes, pessoas diferentes. E lembra daquela curva, da burrice versus a confiança? Exatamente. A burrice e a confiança, elas estão no pico no início, quando você acha que sabe tudo. Aí quando você vai pegando, aprendendo, aí sua confiança cai. Você fala, até um momento você fala, nossa, eu não sei nada. Esse momento é a hora que você realmente vai começar a aprender. Então, quando você achar que sabe tudo, é a hora que você não sabe nada. E quando talvez você achar que você tem muitas dúvidas sobre muitas coisas, é a hora que você vai começar a crescer. Acompanha, você vai ver com a gente então. O que que você aprendeu de errado no Grey's Anatomy? Vida real. Bora. Vamos. Oi, Demônio. Opa, você tá bom? E aí? Você fez o que eu tô fazendo? Pode começar a bola? Vamos. Olha, então. Rosa e Demônio, né? É. Vocês vão ver um escafandro. Cuidado, sai aqui. Aqui. Te mostrar um escafandro. Dá um oizinho, Demange. Claro. Professor Demange, nosso querido joelheiro. Joelheiro? É, ele mexe com todos os joelhos aqui. Joelheiro. E aquele ali no canto é o robô rosa. Tá. Demange é a pessoa que mais usa esse robô, que é um dos que mais faz esse tipo de cirurgia robótica hoje com joelho aqui no Brasil. Que legal. E esse robô você faz todos os parâmetros que você quer ali. Como você quer que a prótese fique, ângulos, tudo. Você faz umas demarcações e ele vai e bota na posição perfeita para você. Obviamente, com a experiência, eles acertam tudo no meio do caminho ali, no meio da cirurgia. Conseguem botar um ângulo um pouco maior, um pouco melhor e conseguem ter a perspectiva de como vai ser o movimento com o software do robô também. Que legal. Tá, não tá? Cara, ele não sente dor, bicho. Sim, o Rodolfo? O Rodolfo. Ah, ele é foda. Está super feliz. Demande, obrigado. Até mais. Obrigado. Tchau. Obrigado. Boa cirurgia aí. Eita, Paulo. Bom, bom. Vitor, tá tudo bom? E aí? Doutor, tá bom dia. Legal esse robô. Aí tem outro robô aqui, quer ver? Então, aí aqui nós temos um outro robô. Esse é o robô que a gente usa para fazer cirurgia, algumas transferências de tendão. O Paulo entrou nas cirurgias já dessa transferência. Então esse é o da 20. Ele tem 4 mãos robóticas. Uma dessas mãos vai à ótica do robô, ou seja, onde você vê
Então você vê por uma ótica que é colocada aqui nesse braço, você isso, vê que eles estão quatro braços. Cada braço deles vai uma pinça aqui dentro que passa por dentro de uma cânula de 8 milímetros e vai dentro do paciente. Essa parte é o console onde você opera a pessoa. Então ali você tem os controles visuais, controle de corte, coagulação. E aqui você tem toda a torre, que a parte eletrônica dele é o cérebro do robô que está aqui. E onde a gente mostra, às vezes, conversa aqui, ele tem captação de voz, ele percebe que você está aqui, fica uma imagem 3D. Então o robô é bem completo. Esse é um robô para cirurgias de partes moles, tendões, algumas lesões de nervo. No caso, a pessoa ficaria onde ali? Fica na maca. Fica aqui, na maca mesmo. A pessoa fica na maca. O cirurgião, ele fica encaixado ali, é que não cabe aqui pra passar. É, aqui tem, fica uma cadeira, o cirurgião fica sentado aqui. Isso daqui fica do outro lado, na maca. Entendi. Isso fica no paciente e o cirurgião fica aqui dentro. Que legal. Nesse casulo. Legal, que né? Da hora, ah, velho. 20 milhões de dólares, né, Zé? Não, nossa, 2 milhões de dólares. 2? Ah, você tinha me falado. Você pode abrir aqui dentro. Parece aquela fácil. Pode abrir. Ele vai botar para dormir, então vai botar o anestésico. Doutor Adriano, doutor Felipe tá ali escondido atrás, ele não quer aparecer, acho, né? Então, mas essa é uma hora importante. Tá ouvindo o barulho? É a sirene do que vai começar. Ele já está pego a veia, aqui ele está com anestésico já aqui. E é infundido o anestésico, ele vai sentindo. E depois faz uma anestesia bem nessa região, um bloqueio aqui nessa região, para ele não ter dor no pós-operatório. Não precisa. Fazer a tricotomia dele, né? Vamos fazer a tricotomia. Gosto amargo é normal, tá bom? Não, você não vai lembrar de nada disso. Essa é a hora que você desenha no peito dos outros, né? Essa é a hora. Acho que eu vou desenhar na barba do Vinícius. Vai acordar de metade do bigode. Como é que tá aí, Vinícius? Tudo bem? Tranquilo. Ótimo. Essa aqui, ó. Muito ótimo, né, Vinícius? Pode doer um pouquinho a veia normal, tá? Indicação. Aí, ó. Tá, doutor, você estava falando também que eles mandam para vocês escolherem, né? Sim, o que acontece é que a gente usa um tendão de banco de tecidos. Uhum. E aí você tem esse tendão para você escolher, para ver a grossura dele, a força dele e a resistência. Então a gente vê o tendão de onde no corpo vai ser e os tamanhos dele. Aqui você consegue ver todas as dimensões do tendão, tá? Tudo isso vem do HC, tá? Então é para o paciente, é uma segurança, porque esses tendões são testados, todos os testes para bactérias, vírus, etc., que podem causar algum problema, são testados previamente. Ele é resfriado a menos 20, fica durante um tempo a menos 20, e aí você solta ele e coloca, e ele é aderido e ele passa a ser parte do paciente. Ou seja, não tem células de outro praticamente. Uhum. Praticamente vai as células do paciente para esse tendão, ficam ali e viram uma parte dele. Depois de começar. Um deu atrás de outro, né? A gente vai trazendo coisas pra. As 24 horas, a dor é muito, muito incômoda, a intensidade é muito alta, né? Então, visando o que é o conforto do paciente, principalmente porque vai mexer em osso, vocês vão ver, a gente faz buraco no osso, a gente costura tendão, então mexe demais. E aí, como forma de cuidado mesmo, né?
Até porque isso ajuda na recuperação depois, o paciente ele vai ter mobilidade, ele tem algum grau, né, de mobilidade. Isso faz com que dê um resultado bem bacana. Então é fundamental a gente conseguir pegar um bom bloqueio para ele ter uma analgesia legal aí nessas, pelo menos nas primeiras próximas 24 horas que se sucedem depois da cirurgia. Por isso que a gente tem esse cuidado. Usando o ultrassom, vocês veem a telinha lá, que melhore o problema, que é a base principal. E aí é um. Gira mais, vai ficar mais branco. Não é que é guiado por. Pode girar. Ok, aí tá bom. E como é que ele sabe que tá perto do nervo? Porque todo nervo tem uma veia e uma artéria do lado. Então ele procura a artéria aqui. Ele se localiza a partir da artéria. E aí depois ele acha o local onde ele vai fazer a infiltração da anestésia. Olha que legal, vocês estão vendo a artéria pulsando ali, ó. Aquele círculo preto é uma artéria, tá vendo que ela tá se mexendo? Aqui, você tá vendo inchar ali, ó, aquele branquinho, uhum, aumentando aqui? Aqui a artéria batendo, ó. Você vê a artéria e aqui esse branquinho é o anestésico entrando. E a agulha, ó, tá aqui, ó. A agulha tá ali, a gente consegue ver a agulha voltando, ó. Agora tá indo de novo. O nervo tá aqui, a artéria tá aqui. Ó, você vê a pontinha da agulha chegando. E você preenche com líquido aquela região para poder... É o anestésico que vai estar anestesiando o paciente. Com o cuidado de não vir na artéria. Então, e por isso que serve essa visualização, para você ter certeza de onde você está. Cara, vocês estão prestando atenção? Quanta gente envolvida em uma cirurgia? Olha a sala como é cheia. Você tem médicos, enfermeiros, auxiliares de enfermagem. Você tem técnicos de enfermagem. Gente, isso daqui é o real. É esse nível de mobilização humana para fazer uma cirurgia, pessoal. Por isso que eu falo para vocês, isso aqui é sério, medicina é sério. E para você poder fazer tudo isso funcionar, você tem que ter muita organização e muita seriedade. Tá? Então, vamos continuar desfazendo os mitos do Grey's Anatomy. E agora a gente acerta a cabeça dele. Acho que dá para subir mais. Pode subir mais um pouquinho? Subir aqui, ó, o apoio. Então deixa ele. Senão ele vai ficar em hiperextensão. A gente tem que botar numa posição que fique bom pra cirurgia. Então agora a gente usa a cabeceira aí, pra cirurgia. Aí. Vamos passar lá? E agora um pouco pro seu lado. Quando consegue? Subir, ele vai subir um pouquinho, né? Ele tá um pouco lateralizado. Quando subir, ele sobe um pouquinho, a gente trava. Mais. Posso dar luz? Aí. Posso dar lá? Pode. Cozinha robótica que a gente usa. Que legal. A gente deixa ele na posição que a gente quiser. Acho que aqui vai atrapalhar muito. Eu acho que aqui atrapalha, deixa. Aqui menos, né? Agora travou. Então, ó. Aqui ele pode botar, a gente bota na posição que quiser. Se eu quiser fazer assim, tá. Ou assim, ele vai travar na posição. Que legal. Aí tem outra parede. Outra coisa que vocês têm que saber: cirurgia ortopédica. Cirurgia já é uma coisa limpa. Cirurgia ortopédica é ultra limpa. Então a gente passa para uma etapa agora que é a degermação. A gente tira a primeira camada da pele, né? Escovando, uma escovinha assim. Apesar do paciente já ter tomado banho, aliás, com um sabonete especial, né? E depois disso ainda, depois que faz a degermação, aí que a gente passa a substância que vai fazer a asepsia final do local, para você poder começar a operar, começar a poder cortar a pele sem um risco de infecção. Vamos lá? Olha só. Mas antes disso, olha que legal. Geseli, que é a instrumentadora nossa,
e fisioterapeuta. Ela já deixa toda a mesa arrumada. Quer tirar esse pedaço aqui, ó? Então, ó. Boa. Que a gente vai usar na cirurgia, já tá tudo arrumado, já tá tudo prontinho. Por que isso? Porque, pessoal, quando você tem arrumação, a etapa cirúrgica ela anda, né? A cirurgia, você tem anestesia, mas a anestesia não engorda e faz crescer, né? Não é uma coisa legal assim. Então, quanto mais rápido a cirurgia, porque ela é eficiente, melhor. E tem uma... Não vai precisar. Segunda coisa que vocês aprenderam no Grey Anatomy que estava errado: que o médico é o chefe da cirurgia. E aí, vocês não vão lá se escovar, não? Tô aqui pronta, tudo, esperando vocês. Vamos embora. Vamos, vamos, os dois se escovando. Entendeu, viu, né? Viu quem manda? Manda. Olha só. Hora também de vocês verem outro mito do Grey Anatomy. Cirurgião, pessoal, se escova com a máscara, tá? Porque vocês veem os caras se escovando. Cara, se você tá com a mão estéril, como é que você vai pôr a máscara? Vai sujar e pôr a máscara? Não, né? Mas olha só, tutorial rápido de como você deveria primeiro lavar sua mão e depois como que você escova. Ô chefe, não me abandona. Quê? Não me abandona. Bom, né? Boa. Vai passando tutorial pra eles, Paulo. Vamos lá. Primeira coisa, água é importante, né? Molhou e você tem aqui a sua escovinha própria com uma substância que é desinfetante, né? Pra fazer a sepsia. E aí, você vai lavar passando o sabão na sua mão. E aí, por onde você começa? Sempre unha, ó. Sempre aqui, bonitinho, tá? Por quê? Porque, cara, debaixo de unha é que fica sujeira, né? E quanto você vai fazer? Você vai fazer incansavelmente 10, 20 vezes, quantas forem necessárias, tá bom? E aí você tem que lembrar que mão é uma coisa tridimensional. Como a gente está acostumado a lavar a mão assim, acabou, né? Então, não é isso que você vai fazer. Uma vez que você aplicou o sabão tensoativo na sua mão, né? Você vai começar a escovar e aí vai na mão, no dorso da mão. Eu geralmente conto até 10. Aí depois, dorso dos dedos. É que eu já tô na frente. É porque o chefe é o chefe. Aí depois, palma da mão. Nos dedos. E aí que vem o pulo do gato, do lado e entre os dedos. Então aquele negócio do Grey's Anatomy que eles põem de qualquer jeito, isso não existe, pessoal. Isso aqui você tem que ter toda a segurança. Com toda a segurança a gente ainda tem um pequeno, sempre tem um pequeno risco de infecção. Você tem que fazer com toda a segurança para poder conseguir ter o mínimo de possibilidade de infecção. Aqui a gente faz no meio, vai e volta entre os dedos. Pega os dois lados, sempre vindo de cima para baixo, para poder jogar sujeira sempre para longe da mão. Tá? Isso é uma coisa que é de praxe, faz sempre. Né, Paulo? E que é o começo de tudo aquilo que você está se importando com a asepsia do paciente, né? Se tua mão estiver suja, não faz sentido, né? Você lembra como começou esse negócio, né? Halstead. Tinha não, Samuel Weiss. Foi Samuel. A febre puerperal. Você tinha, antigamente as mulheres morriam no parto, com uma frequência muito grande. Aí o que o Samuel Weiss, acho que na Áustria, se eu não me engano, descobriu? Que se ele lavasse as mãos, pessoas morriam menos. Então as pessoas preferiam fazer o parto em casa do que fazer um parto no hospital, porque no hospital ia mexer em uma pessoa, mexia na outra e passava a infecção de uma para outra. Quando ele começou a lavar as mãos antes dos procedimentos, o índice de infecção diminuiu e a mortalidade
diminuiu assustadoramente. Então esse é o princípio. Dá até para botar uma tela. Quer botar esse daqui? Vocês pegaram um inferior? Até aqui embaixo que a gente não tem aquele problema. Tá. Todo mundo tem um risco no final das contas. É isso. Segurou já? Segurei. Qualquer vez ele quer, já com o negócio. Legal. Esse cara é muito legal. Como diria o maçã andou, tá bom. Pode ser mais leve. Tá, pode abrir. Doutor Zé, agora vem o enxerto, né? Sim, o enxerto ele vem a menos 80, aí tem que, você tira ele, prepara ele para poder colocar ali na peça, porque ele não tem mais o tendão rasgou de uma forma que não tem como você reconstruir. Eu tenho que botar esse enxerto para fazer as vezes do tendão, ele é um novo tendão que vai ser dado para ele, tá? Legal, identificado, esse é o material biológico. Tá? Para transplante, ele vem como transplante mesmo. Então todo o sistema que a gente usa é um sistema muito similar ao de transplante. Tá? Aí, ó, ele vem aqui ó, a menos 80 graus, ó, onde as células não sobrevivem, isso daqui não tem perigo de ter uma célula viva do outro paciente, uhum. Doador. Uhum. É. Também uma outra, por segurança. É. Tem 12 bailarinas, geralmente. Todo São Paulo. Aí, ó. Esse é o guia que a gente desenvolveu por uma série de cirurgias. Para peitoral, para fazer essa canaleta, ele é dos melhores que tem. Nacional. Desenvolvido pela gente. Bom. É a parte mais brava da peça. É. Então, pessoal. Final de cirurgia, tudo bonitinho. Ponto dado. Agora a gente vai colocar uma tipoiazinha no Vini e zerado. Bom, lembrando que também para não bagunçar com o Grey's Anatomy, né? Aqui a gente tira o avental, né, delicadamente, de uma forma super calma. Find yourself a country girl, keep quiet and settle.